Apinato patachi. Taputatometo. Aueri. Hachachai. A Nitinauan acabou de me receber aqui na aldeia Reserva da Jaqueira, em Pachohan, na língua Pachohan, me disse, seja bem-vinda, né? Seja bem-vinda. E eu agradeci, obrigada. Aueri. Nitinauan, esta aldeia aqui é sonho, é trabalho de três mulheres guerreiras indígenas, né? Você e duas irmãs. A luta do nosso liderança conseguiu que essa área fosse demarcada e homologada como território Pataxó em 97. Então, para que a gente pudesse cuidar dessa mata, né, as mulheres se organizaram, né, foram três irmãs e vieram para cá para poder cuidar dessa mata para não ser destruída. Ela estava na mão de uma grande empresa, estavam loteando isso tudo aqui. Então, para que essa mata fosse preservada, nos organizamos, né, o cacique Carajá na época, com as lideranças, a comunidade Coroa Vermelha, outros parentes, vieram impedir que essa mata fosse destruída. Tivemos a ideia de fazer uma aldeia diferente, criar o etnoturismo comunitário sustentável, para que a gente pudesse preservar isso aqui e fortalecer a cultura Pataxó. Criamos o Instituto Pataxó de Etnoturismo para buscar parceiros, né? E aí nós fomos nos organizando junto com a comunidade, os jovens, fizemos trilha, fizemos todo o roteiro aqui, perguntamos para nossos anciões o que pode e o que não pode mostrar. Aqui atrás eu estou vendo uma palavra, né? Araguaquissan? Isso. O que é que significa? A conquista do povo Pataxó. Na verdade, o reconhecimento, né? Porque esse território já é dos povos originários desde sempre. Desde sempre, verdade. Então, eu quero conhecer esse território. Você me mostra agora? Vamos conhecer aqui a aldeia da Jaqueira, né? Vamos. Nosso quigeme de artesanato, de onde gera renda para a aldeia, para que nossos parentes não saiam para a praia para vender artesanato, nós fizemos esse espaço aí. Cada família tem o seu espaçozinho, né, para poder ajudar seus filhos que vão para a escola e tudo. Então, fizemos isso aqui para a nossa comunidade. E tudo é produzido aqui? É tudo produzido aqui. Algumas a gente faz troca com outros parentes também, né? Parente, para quem não sabe, é como é carinhosamente chamada os outros indígenas, os outros povos, as outras aldeias, chama de parente. E quantas pessoas vivem hoje aqui na aldeia? Quantas famílias? Hoje nós somos 34 famílias, 110 pessoas. Nós éramos 3 famílias, 15 pessoas que montou toda essa estrutura aqui. Eu vim experimentar o chá. Nós temos da folha do canela. Sim. E nós temos da unha de gato. E aqui também nós temos uma batata doce, ó. Gostoso. Tem uma batata doce, tem uma abóbora cozida aí também. Que se quiser degustar, pode ficar à vontade, viu? Oxe, claro que a gente quer fazer. Pode ficar à vontade. Essa prática, receber as pessoas, receber os visitantes, ajuda a diminuir preconceito, a tirar esse estereótipo do indígena como uma figura folclórica? Como é que aproxima a realidade dos povos originários? A Reserva da Jaqueira, ela foi criada, né, com esse objetivo da gente poder, enquanto indígena, contar a nossa verdadeira história, porque quando a gente está na sociedade aí fora, a gente vê muito, né, a questão das informações do colonizador. Então, o visitante que vem conhecer a Reserva da Jaqueira, ele tem essa oportunidade de vivenciar os costumes tradicionais, de participar, de sentir um pouco dessa energia sagrada da Mãe Terra, da floresta, do contato, né, com a floresta. Hoje eu estou saindo daqui com outra visão, porque eles são guerreiros, lutador,
né? Eles não lutam somente por eles, por nós também, né? Pela natureza a qual nós respiramos. Estamos aqui mostrando que a cultura está viva, somos nós, a nossa história. O Brasil sem povo indígena não tem história, né? E nós estamos aqui, apesar de tudo que nós passamos, nós estamos vivos, estamos aqui lutando.